O último dia de inscrições para o Fundo de Financiamento Estudantil, o FIES, é nesta sexta-feira, 15 de março. Vamos ver agora a reportagem. O álbum de fotografias da Evelyn, de 27 anos, tem os registros do sonho realizado, a formatura no curso de medicina. E para chegar até esse momento, ela contou com a bolsa do FIES, o financiamento estudantil. Se não fosse essa oportunidade, com certeza eu não teria condições de me formar num curso extremamente elitista como a medicina aqui no Brasil. E graças a essa grande oportunidade, hoje eu tenho condições de dar um conforto maior para minha família, uma segurança financeira que eu não tinha com certeza antes. E foi extremamente fundamental para a minha formação. Sem essa grande oportunidade, com certeza, eu não seria médica hoje. E tenho muito orgulho da profissão que estou trilhando. Nesta primeira edição do FIES 2024, são ofertadas mais de 67 mil vagas em 1.260 instituições privadas de educação superior de todo o país. As inscrições do FIES são gratuitas e podem ser feitas pela internet, pelo Portal Único de Acesso ao Ensino Superior. Os estudantes têm até esta sexta-feira, 15 de março, para fazer a inscrição. O participante precisa ter o cadastro no login único do governo federal e ter conta gov.br. O estudante pode indicar três opções de curso. Para se inscrever, é preciso ter participado do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, a partir da edição de 2010, com nota igual ou superior a 450 pontos e nota na prova de redação superior a zero. O candidato precisa ter renda familiar mensal bruta per capita de até 3 salários mínimos. Nesta edição do FIES, 50% das vagas são para estudantes inscritos no CadÚnico, que terão financiamento de até 100% do curso. Neste caso, a renda familiar per capita deve ser de até 0,5 salário mínimo. O resultado será divulgado em 21 de março. A gente tem nesse FIES outra novidade fundamental para os estudantes, que é a possibilidade de se inscrever em até 3 opções de cursos em estados diferentes, em cursos diferentes, com notas diferentes, que é muito diferente do que tinha no FIES até agora. Então, as oportunidades são muito maiores. Os cursos são escolhidos e as vagas são mais voltadas para cursos que têm maior empregabilidade, cursos da área de saúde e cursos na área de formação de professores. A mineira Pamela, de 21 anos, já se inscreveu no FIES e aguarda para saber se será selecionada com uma bolsa para cursar medicina. O FIES é mais uma oportunidade que eu vou ter de ingressar na faculdade dos meus sonhos, né? Eu acho que ele abre portas para muitas pessoas com baixas condições para passar, que é o meu caso.